você é muito linda, eu te achei muito bonita. E aí, você quer namorar comigo? Olá, espectadores! Brick Presente trazendo para vocês mais um vídeo. E no vídeo de hoje, pessoal, estamos aqui em cima desta... torre. Não, torre não. Em cima deste relevo. E a gente vai pular aqui com a Elytra. Se você deixar o like, eu não vou falecer. Então, 3, 2, 1, pulei! Uhul! Vou lá pra minha casa, porque hoje eu quero reencarnar na skin de um cara muito bolado, que é The Jerry! Cadê? Vamos aqui no meu armário e aqui a gente tem a skin do Jerry, pessoal, exatamente. E já que eu tô com a skin do Jerry, eu não quero usar essa Elytra, porque vai ficar bugada no Jerryzinho. E agora eu tô aqui, galera. Fala aí, rapaziada. Bem-vindos a mais um curta do Brick Games. Legal. Uau, que maneiro. Opa. Hã? O Tom está namorando uma menina. Eu não sabia disso, velho. Ah, já sei. Eu vou irritar ele, então. Eu vou querer dar um beijo nela pra ele ficar com inveja. Olha lá. Ih, será que ela vai parar de beijar ele e vai entrar aqui dentro? Eita! Cuidado aí, Spike! Cuidado, hein, Spike! Ih, ela vai entrar, vai ficar escondida aqui. Eita! Ih, ela entrou dentro da casa do Brick! Entrou dentro da casa do Brick e o idiota ficou ali! Boi, gado! Noia! Eita! Tá, cheguei aqui. Oi, menina! Oi, clone! Oh, oi! E aí? E aí, você é muito linda, eu já achei muito bonita. E aí, você quer namorar comigo? Ou você já tem namorado? Mais um rato? Sim. Ratos normalmente não gostam de gatos. Quer dizer, ao contrário, né? Mas de gata fêmea, gata fêmea eu gosto. Tu acha o quê? Eu gosto de gatinhas. Ai, ai, você é muito fofura. Tá pagando peitinho aqui, moça? Que isso? O que é isso? Ah, para de olhar meu peito. Tá igual, assim, tá igual no Big Brother? Tá igual no Big Brother? Ô, oh, moça, seguinte então. Eu te dou comida se você me dar um selinho. Ai, eu quero comida, porque eu tô precisando muito de comida. Mas vem cá. Me dá um selinho, me dá um selinho. Vem aqui, ó. Vem. Tom, eu peguei ela! Ah, o Tom tá atrás de mim! O Tom vai vir atrás de mim! Ah, meu Deus do céu! Eu trolei o Tom, galera! O Terry! Eu... Ai, meu Deus! Volta aqui, Jerry! Ah, vou te pegar, seu verme! Ai, caraca, galera! Me ajuda aí! Bota nos comentários aí! A próxima curta do Tom e Jerry aqui do canal! Ai, toma! Ai, meu Deus do céu. Esse gato miserável. Esse gato idiota tá atrás de mim. Eu vou ter que correr, galera. Me ajudem, pessoal. Deixa o like. Valeu! I won't stop, no, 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 I won't stop.